Hoje o nosso bate-papo é sobre os projetos de extensão da UNILA. E para isso está conosco a professora Kelly Sosmaier. Kelly, que atua na área de física e atualmente é pró-reitora de extensão na UNILA. E junto com ela está a Bianca Steckel, que é da coordenadoria de extensão da UNILA. Kelly e Bianca, sejam muito bem-vindas à Estação Inova Cities. E eu queria começar perguntando... Para quem não trabalha em universidade, geralmente só lembra do ambiente universitário, que é a sala de aula, ou no máximo a pesquisa, o laboratório, que são as áreas mais lembradas quando a gente pensa na academia, na universidade. Mas o que é extensão? Qual que é o papel da extensão junto com o ensino e junto com a pesquisa? Bom dia a todos e todas que nos ouvem. Obrigada pela oportunidade de estar aqui falando um pouquinho sobre extensão. De fato, as pessoas não costumam lembrar muito da extensão, apesar de muitas vezes não associarem as ações ao termo extensão, né? A extensão, apesar de não ser tão conhecida como ensino e a pesquisa, ela faz parte dos princípios das universidades, ela está... Na Constituição Federal, tá expresso lá, então as universidades, no artigo 207 da Constituição Federal, as universidades federais devem obedecer ao princípio da indissociabilidade entre o ensino, a pesquisa e a extensão. Às vezes, como você disse, as pessoas lembram do ensino, com certeza, da pesquisa e nem tanto da extensão. Então, daria para pensar nessas três etapas desses princípios como da seguinte forma, assim, no ensino, realizam-se ações voltadas para a formação mais relacionada à carreira que o estudante escolheu. Na pesquisa, vão ser realizadas ações que estão voltadas para resolver ou para entender um determinado problema científico que, pode, em geral, estará relacionado também a uma área daquela carreira que ele escolheu. E a extensão, na verdade, são todas aquelas outras ações que promovam uma interação entre a universidade e a comunidade. O fato de, por vezes, essas ações estarem muito associadas à pesquisa e à própria área de conhecimento da carreira que o aluno está estudando, acaba não deixando passar batido a questão de ser extensão. Mas quando promove uma interação entre comunidade universitária e a comunidade na qual ela se insere, é uma ação de extensão. É, e também há um diálogo entre a extensão e as pesquisas científicas, né? Não é uma coisa, caixinhas, né? Extensão, pesquisa, ensino, né? É uma exatamente. Interação, um diálogo, né? Como é que se dá isso? Então, sempre que a ação de extensão, se ela, quanto mais relacionada ela tiver ao ensino e à pesquisa, mais a universidade está sendo competente na realização da sua missão. Muitas das ações, elas são propostas estritamente relacionadas à pesquisa daquele coordenador da ação. Então, é importante também falar sobre isso, né? Quem propõe uma ação de extensão são os servidores da universidade. Ao propor uma ação, na grande maioria das vezes, o proponente ele propõe uma ação que tem a ver com aquilo que ele sabe fazer, com o seu conhecimento, então tem a ver com a sua pesquisa, muitas vezes. Então, dessa forma, as ações acabam sendo indissociáveis mesmo. Tem muita ação que resulta em publicações científicas, inclusive. Na verdade, a extensão, ela é a aplicabilidade do que você aprende em sala de aula e na pesquisa também, né? E da mesma forma, quando você leva a comunidade acadêmica, né, os professores, os estudantes para fora da sala de aula, eles encaram, né, o que está acontecendo na comunidade justamente para poder aplicar os seus conhecimentos ali. O grande mote, né, da extensão é justamente promover essa transformação social, né, resolver os problemas da comunidade através do que se aprende com o ensino e com a pesquisa. Né? Lembrando que também ao levar alguma proposição de resolução de problemas para a comunidade, o estudante também aprende
o proponente também aprende, então o coordenador da ação aprende. Por vezes você pensa numa ação e ao realizá-la você vê que talvez a metodologia proposta não foi a mais adequada, e aí você volta para a sala de aula e muda a forma como você orientava os seus alunos, o aluno volta para a sala de aula, o estudante volta modificado, porque ele percebeu na prática como funciona, como é colocar em prática aquele aprendizado que ele teve em sala de aula. Então, a extensão tem uma ação, um poder de, transformador, tanto para a comunidade, que se beneficia da ação, quanto para o servidor e para o estudante que estão participando da ação. Bom, a UNILA completou 10 anos nesse ano de 2020. A gente falou isso em alguns programas passados aqui no Estação Inova Cities. Eu queria saber como é que vocês avaliam o papel da extensão e como a universidade está contribuindo aqui com a comunidade local e também da Tríplice Fronteira por meio dos projetos de extensão. Então, a comunidade acadêmica da UNILA, ela é bastante extensionista. Assim, nós podemos dizer que existem várias ações e o número de proposições anuais é crescente. Então, desde 2014, que é quando nós temos os registros via sistema, né? São mais de 200 ações por ano. O ano passado foram 247 ações em diferentes áreas de atuação. Então, são 9 áreas temáticas da extensão. Em todas essas áreas, os proponentes podem cadastrar uma ação. Por exemplo, uma das áreas é economia política e desenvolvimento. Então, a sociedade se beneficia com ações voltadas para essas áreas temáticas. Nós temos programa de extensão nessa área, onde o pessoal do CPCOM faz registro de preços da Tríplice Fronteira, divulga, acho que eles já tiveram aqui. Sim. Também, né? Só dando alguns exemplos, né, de cada área, né? Tem a área de inclusão social, tem um projeto da UNILA chamado UNILA ao Seu Alcance, que vai para as escolas públicas, divulga as formas de acesso às instituições federais, não só a UNILA, mas divulga informações sobre o SESU, sobre Enem, exatamente. Ação de informática voltada para a terceira idade, entre outros exemplos, né, dessa área. Tem a área de tecnologia e produção, se quiser pode me interromper, tá? Tem muitas ações voltadas para divulgação e popularização da ciência, tem assessorias técnicas realizadas pela área de desenvolvimento rural, tem assessoria pelo pessoal da arquitetura, tem a área de meio ambiente, muitas ações voltadas para gestão de resíduos, meio ambiente, para sustentabilidade, ações voltadas para o uso e reuso de materiais, energia limpa, enfim. Tem a área de educação, letras e línguas, onde tem muitos cursos para a sociedade, cursos de línguas voltados para estrangeiros que buscam naturalização, cursos de línguas realizados nas escolas públicas, tem curso de capacitação de professores que atuam nas escolas, enfim. A extensão ela é mais conhecida pelos cursos, né? Isso. Curso de línguas, meu Deus do céu, a gente tem uma procura muito grande. Inclusive, já em janeiro, o pessoal já começa a ligar, já querendo reservar a vaga, mas isso a gente não faz, né? A gente não reserva vaga, a gente não faz inscrição, né? A pessoa ela faz diretamente isso quando as inscrições estão abertas, tem que fazer isso pelo site, né? Então a gente não reserva vaga. Mas além dos cursos, né, a gente tem esses projetos, os eventos, que justamente são ações mais continuadas, né? A gente tem um já reformou 3 bibliotecas, uma em Foz do Iguaçu, uma em Porto Iguaçu e uma em Cidade do Leste. A gente tem projetos, esse ano também o Vivendo Livros vai estar com previsão de reformar mais uma escola. A gente tem os projetos... Tá ruim?
a gente tem os projetos de formação de professores da rede pública, observatórios de democracia, observatórios de integração regional. Então, além dos cursos, realmente a gente tem muitos outros projetos, né, que são oferecidos aí para a comunidade. Na área da saúde também. É, falar em comunidade, eu queria saber um pouco assim, como é que se ouve assim, a demanda da comunidade, como é que chega, né, a demanda da comunidade para a realização de projetos de extensão na UNILA, como é que se dá esse diálogo, né, entre a universidade e a comunidade da região. Então, a comunidade pode apresentar as suas demandas, seja em contato com a PROEX ou seja em contato com os próprios membros da comunidade acadêmica. E aí é importante também que a comunidade entenda como que ocorre, né, o registro de uma ação. Então, um servidor da UNILA, seja ele docente ou TAI, ele vai propor uma ação. Ele vai entrar no sistema, vai cadastrar, vai explicar como a ação vai acontecer, quais serão os objetivos, a metodologia, e essa ação ela vai ser avaliada por pareceristas externos. Então, quando chega uma demanda da comunidade à PROEX, não é a PROEX que realiza a ação. A PROEX divulga para a lista de servidores, divulga no próprio site, no Facebook da PROEX. Divulgamos essa demanda e espera-se que alguém que tenha competência para realizá-la faça o cadastro. Ao cadastrar, essa ação vai passar por uma avaliação e, sendo aprovada, então ela entrará em vigência e vai passar a acontecer de fato. Então, é importante que as pessoas saibam isso. A PROEX é o canal para você trazer a sua demanda e nós vamos fazer o possível para encontrar algum ator dentro da universidade que seja competente para realizá-la e que também esteja afim de realizá-la, né? E aí que entra essa questão de que onde você, como que você descobre? Nós divulgamos, então, a PROEX ela é responsável por fomentar e auxiliar, dar todo o auxílio possível para que essas ações aconteçam. Mas os atores principais da extensão são os proponentes, os docentes, os TAIs, e os estudantes que auxiliam na execução. E, claro, a comunidade que se beneficia e também auxilia nessas ações, né? Como é que a comunidade pode entrar em contato com a PROEX? Eles têm alguma ideia de projeto, alguma dúvida? Falando assim, para as escolas, para os agentes comunitários, para as associações, como que é feito esse contato? É por e-mail? Eles vão lá na universidade? É por telefone? Então, pode entrar em contato pelo e-mail proex@unila.edu.br. Pode acessar a página da PROEX no portal.unila.edu.br/PROEX, ou se digitar no Google PROEX UNILA, vai aparecer lá, acho que é o segundo link. Ali você tem já acesso aos cursos que estão acontecendo, quais as ações que estão em vigência, tem notícias a respeito da extensão. E pode ligar, na página da universidade tem os telefones da PROEX, pode agendar se quiser, que mandar um e-mail, quiser falar por telefone, então, são diferentes canais de comunicação que a comunidade pode utilizar para falar conosco. E só para frisar, todas essas ações, sejam elas cursos, eventos, enfim, é tudo gratuito, não existe um custo para a comunidade. Isso, muito importante. Todas as ações realizadas pela universidade, pela UNILA, são gratuitas. Nem todo mundo que tenta se cadastrar num curso consegue vaga no exato momento que deseja, porque tem cursos que são mais concorridos do que outros, mas todas as ações são voltadas para a comunidade e são gratuitas. Não há cobrança nem de taxa de inscrição, nem de mensalidade, nem de nada. Assim. Então, as ações são gratuitas. É, e um dos cursos, né, bem procurados são os cursos de línguas, né? A UNILA oferta uma variedade, né, de cursos, né, na área de línguas. Você poderia falar um pouco quais são esses cursos, como as pessoas podem, né, acessá-los, esses cursos?
Então, como a professora Kelly falou, né, os cursos, quando eles estão com inscrição com as inscrições abertas, eles ficam disponíveis na página no portal da Unila, né? Vai ter lá no linkzinho da extensão, cursos, e ali já dá para verificar quais são os cursos abertos e fazer a inscrição ali pelo sistema. No ano passado, nós tivemos curso de alemão, nós tivemos curso de grego, nós tivemos curso de português para estrangeiro, curso de guarani, espanhol, então inglês. Então, assim, a gente tem uma gama de cursos. Esse ano a gente ainda está em fase de proposição ainda, né? Então, os servidores, eles estão fazendo suas propostas. A gente não tem ainda como saber, né, o que vai ser proposto para esse ano. Mas a gente tem o programa de línguas, né? O programa de línguas, ele é um guarda-chuva. Ele abarca bastante... Não digo todas, né, mas a grande maioria dos cursos de língua, projetos, né, porque daí a gente pode colocar também projetos de como a gente teve no ano passado, que era formação de espanhol para professores da rede pública, né, então entra também no curso de língua, então não são só cursos. Mas a gente está agora aguardando para ver o que a gente vai ter esse ano. E provavelmente em abril, início de maio, a gente já vai ter inscrições abertas para esses cursos. Que é importante para os servidores que estão nos ouvindo e também para a comunidade saber que até dia 10 de março a PROEX está recebendo as propostas de ações em um edital que seleciona ações para receberem bolsistas. Tá? Então, tem edital aberto, pode ser propostas ações em qualquer período do ano, mas esse especificamente é o edital no qual as ações podem ter à sua disposição uma ou mais bolsas de extensão, que também é uma das coisas que atrai estudantes para a realização das ações. Então, a partir do... Depois tem um mês, mais ou menos, de período de avaliação, aí começam a ser divulgadas e provavelmente aí os proponentes começam já a fazer a seleção dos participantes das ações, né? Então, a partir daí que a comunidade começa a ter acesso a essas ações que vão ocorrer agora durante esse... o ano de 2020. Então, a gente já pode dizer que a partir de abril, maio, por aí, já começam as inscrições para os cursos e demais projetos. Isso. Tem ação que começa até antes, mas a maioria delas é a partir de abril, maio, que é quando os bolsistas passam a participar mais efetivamente das ações, né? Que ele falou agora de bolsistas, mas também tem alunos que são voluntários, né? Muitos. Dos projetos. E aí, já falando já desses alunos, estudantes que estão participando dos projetos de extensão, qual a importância para os estudantes da Unila, né? Para a formação dele, na formação acadêmica, né? E, enfim, qual é a importância assim, da extensão para a formação deles? Então, pela característica da extensão, de ser um momento de interação com a sociedade, já tem um crescimento pessoal, né? Só do fato de estar participando de uma ação em que você conversa, comunica, interage, troca conhecimentos e saberes com a comunidade, acho que o maior ganho para o estudante é em termos de crescimento pessoal. Tem o crescimento profissional, porque o profissional que em formação atua, interage, comunica e participa, ele se melhora, ele se prepara muito melhor para o mercado depois do que o profissional que fica só em sala de aula. E daqui uns dias haverá também o benefício em relação à sua formação. Acho que a gente pode aproveitar o link para falar um pouquinho sobre isso. Nós estamos com uma resolução em vigor do MEC e que diz que nós precisamos inserir a extensão nos currículos dos cursos de graduação. No mínimo 10% da carga horária dos cursos de graduação deve passar a estar relacionada à extensão a partir de dezembro de 2021. Então, nós estamos trabalhando, vamos começar a trabalhar mais afinco agora em parceria com a Prograde
para que a UNILA também se prepare com uma resolução própria para atender essa legislação. E aí os cursos vão ter, os NDEs e os colegiados vão ter a missão de enxergar nos seus PPCs ações extensionistas, né? E aí, além desse benefício pessoal e desse como formação, as ações de extensão vão passar a fazer parte do currículo do estudante. Hoje, pode acontecer de alguém se formar sem ter sido extensionista. A partir de dezembro de 2021, não poderá mais acontecer. Então, todos os alunos terão passado pela extensão da universitária. E isso vai ser uma exigência não só da UNILA, mas de todas as universidades. Todas as universidades. É uma resolução do MEC. Fazia parte de uma das... Era uma das metas do Plano Nacional de Educação de 2014, né? Iria até 2024, mas o MEC antecipou em uma resolução que foi feita e publicada em dezembro de 2018, dando 3 anos para as universidades se encaixarem e fazerem as mudanças necessárias. Então, a curricularização da extensão vem para todas as universidades. Isso aí mostra um pouco da importância da extensão para a formação acadêmica também dos futuros profissionais. Porque, afinal, acaba sendo um momento em que os estudantes acabam colocando a mão da massa, né? Testando alguns conhecimentos obtidos em sala de aula e colocando isso na prática, né? Isso, eu diria que a curricularização da extensão, ela é um reconhecimento das entidades públicas de ensino e gestoras em específico, de que a extensão é extremamente importante e que não dá para passar batido por essa interação social. Porque formar para quê se não for para melhorar a sociedade que a gente vive, né? Então, assim, se um cidadão bem formado é aquele que sabe interagir, que pratica, que leva para a comunidade alguma solução ou algum benefício e que aprende junto com a comunidade, porque essa troca com a comunidade se percebe importante também por quem está em sala de aula. É importante lembrar que assim, a universidade, a comunidade faz parte da universidade, né? A universidade pública, né? Então, assim, não é um muro, né? Então, se abre, né, esse diálogo, exatamente, né, entre a comunidade e os estudantes, os professores, a comunidade acadêmica. Exatamente. Inclusive, eu acho que é importante falar que a comunidade, ela não precisa, ela não participa passivamente, né? Tanto é que a gente tem um grande número de colaboradores, né, das ações de extensão que são da comunidade, né? A gente tem, inclusive, um mapeamento de atores sociais da região. Isso, inclusive, está numa plataforma, o Mapas é o nome, está disponível no site da UNILA também, para quem tiver interesse. É, justamente que são essas demandas que chegam até nós ou até por observações feitas, né, pelos estudantes, pelos servidores, das necessidades, né, da comunidade. Mas é interessante que a comunidade participe ativamente mesmo dessas atividades. Então, dentro dessa questão, falando um pouco sobre essas demandas e participação da comunidade, tem ação que atende demandas que vem da comunidade, que leva formação, mas também que leva lazer, né? Tem formação de arte, tem curso de formação de artes, tem o coral, que é da UNILA, que é aberto à comunidade, então a comunidade também participa do coral. Tem aula de canto, tem aula de dança, tem dança no lar dos velhinhos. Então tem muita coisa bacana para atender, que atende a comunidade, que é proposto pelos servidores da UNILA. Se for citando alguns projetos, muitos projetos acontecem também nas escolas, né? E também tanto da formação dos estudantes, como também dos professores da rede pública daqui da região. Queria falar um pouco desses projetos que acontecem nas escolas. Então, desde 2010 existem muitas ações voltadas para a formação de professores e para a formação dos próprios estudantes da rede pública. Então, tem ação, já teve ação para a formação dos professores de ciência, para a formação de professores de matemática, para espanhol, teve questão de línguas, teve várias ações de formação para os docentes, e tem ações que também levam
experimentos para as escolas. A gente sabe que nas escolas públicas tem uma maior dificuldade na realização de aulas práticas. Tem muitas ações que propõem realização de experimentos de física, química, biologia dentro das escolas. Você forma o professor, você melhora a formação do professor que está atuando lá e também já leva uma aula diferente, alguma coisa específica para algumas turmas. Tem os cursos da UNILA que realizam seus estágios nas escolas também. Tem um momento de interação da formação dos estudantes, mas tem muitas demandas que chegam em reuniões da gente com o Núcleo Regional de Educação, Secretaria de Ensino. Então, tem ações que partem da própria universidade, oferecendo para as escolas, e também tem demandas que chegam das escolas e que a universidade vai tentando suprir assim que elas vão chegando. E é uma via de mão dupla, né? A universidade vai até a comunidade, mas a comunidade também vem para a universidade trazendo essas demandas e fazendo parte das atividades da UNILA, né? Sim, tem essa presença da comunidade é muito importante, porque às vezes o proponente, você está pensando numa ação de extensão, você gostaria de realizar, mas você está na dúvida de onde é o melhor local, onde vai ter mais demanda, será que alguma escola vai receber bem essa ação ou seria melhor alguma associação de bairro ou alguma outra entidade? E se as associações, se as escolas, se as entidades em gerais chegam até nós e dizem que elas querem e mostram que elas têm interesse, fica mais fácil promover esse diálogo entre o proponente da ação e o local que deseja que uma ação seja realizada. Então, tem ações que são de extensão que são realizadas dentro da universidade, e aí a comunidade vem para a UNILA, mas também tem ações que vão para a escola, que vão para o bairro. Então, tem o local, ele também pode ser pré-determinado pela comunidade. Então, se a comunidade mostra seu interesse, os proponentes acabam encontrando essa comunidade com mais facilidade. Então, é bem importante que a comunidade se manifeste, entre em contato, diga, olha, nós queremos, na nossa escola, nós não temos um professor de espanhol. Será que não tem algum professor com interesse? Passa para a gente, nós vamos passar para todas as pessoas da universidade que teriam condições de dar um curso desses lá na escola e talvez não possa, por que não acontecer lá na escola? Enfim, mas muitas vezes é preciso saber, né? Saber o que a comunidade quer, o que ela precisa, o que ela deseja para poder tentar atender. Lembrar que nas escolas a gente tem curso de licenciaturas, né? Então, muitos estudantes já têm esse primeiro contato, né, do ensino. Então, já a formação dele já começa, né, antes da sua graduação, né, da sua formatura, né? Então, já é esse primeiro contato com os estudantes das escolas. Isso, tanto os docentes da UNILA quanto os estudantes da UNILA já têm um bom, especialmente os que atuam nas licenciaturas, já têm um bom contato e uma boa relação com as escolas em função dos estágios. Mas não necessariamente precisa ser um curso de licenciatura para atuar numa escola. A gente tem ações que fazem, realizam uma horta comunitária, às vezes a escola ou a comunidade precisa de um auxílio para isso. Enfim, assim, precisamos saber o que a comunidade precisa. Enquanto isso, vamos propondo ações que nós temos capacidade de executar. Mas muito mais interessante quando se consegue fazer um casamento entre aquela demanda da comunidade e a ação proposta pelo servidor, né? A professora Kelly, ela citou antes o mapeamento, a plataforma de mapeamento da UNILA, que é o Mapas. Você pode acessar também esse mapeamento no site unila.edu.br/umapas. E lá tem um mapa onde está a localização das entidades com as quais a UNILA trabalha nesses projetos. Você pode ver isso visualmente no mapa, ver em quais bairros da cidade eles se localizam.
a entidades das diversas regiões de Foz do Iguaçu e também tem uma listagem. Só para citar algumas dessas entidades, temos a União Iguaçuense de Apoio à Pessoa com Câncer, o Lar dos Velhinhos, Programa Vira Vida, Núcleo de Criança de Valor, o Espaço Iguaçuense da Diversidade LGBT, Conselho Comunitário da Vila C, Centro de Atenção Integral ao Adolescente, Casa Família Maria Porta do Céu, a Rede Proteger, Pastoral da Saúde, Fundação Nosso Lar, Casa do Migrante, enfim, são várias entidades em várias áreas de atuação que mostram um pouco a diversidade dos projetos da UNILA. Isso, e a UMAPAS é uma plataforma interessante para que os proponentes de ações, na dúvida de onde eu vou propor a minha ação, onde eu vou atuar, acessem a plataforma para ter uma ideia de quais são as entidades sociais da UNILA, que tem algum representante interessado em alguma ação. Ela serve também para isso. Tá? Existe um diálogo, né, com essas entidades. Né? Você vê assim, a Casa do Migrante, o Centro de Direitos Humanos e Memória Popular. Então já é a UNILA inserido junto com essas iniciativas que já acontecem em Foz do Iguaçu. Né? Exatamente. É importante que as ações, que as pessoas percebam que as ações estão para além do interesse de uma pessoa. Né? Elas vêm para promover mesmo uma modificação social, para auxiliar alguém que precisa daquele conhecimento para que ele não fique cercado dentro dos muros da universidade, né? Para que os atores da universidade consigam interagir com a comunidade, para que essa interação, muitas vezes, essa interação que dá forças para a comunidade depois vir defender a universidade, né? Nós queremos sempre a universidade em favor da educação pública, mas às vezes a comunidade perceber essa importância passa por essas ações, passa por ela vivenciar, participar dessas atividades, passa por ela se beneficiar também de tudo aquilo que acontece dentro da universidade. A gente vê por esse mapa também que extrapola a fronteira aqui do brasileiro, né? Então, projetos também no Paraguai, na Argentina. Como é que funcionam esses projetos assim, fora do âmbito aqui, né, brasileiro, né, de Foz do Iguaçu? Então, a região de fronteira é uma região bem específica, né? Tem características muito diferentes das demais regiões, e enquanto servidor público é um pouco mais difícil. Acho que esse mapa ele poderia estar muito mais preenchido ainda para regiões não fossem questões burocráticas mesmo, que relacionadas a deslocamento, apesar da distância ser pequena, né? Como muda de país, acaba tendo outros trâmites que precisam ser realizados, mas ainda assim as ações conseguem ultrapassar essas dificuldades e atuar. Sim, tem ações que tem o pessoal que trabalha com indígenas, que trabalha com aldeias no Paraguai e na Argentina, tem o Vivendo Livros, da professora Mariana, que já realizou ações no Paraguai e na Argentina. Então, assim, em termos de registro da ação, é uma demanda que veio da comunidade, algum ator da universidade decidiu cadastrá-la, a ação tinha mérito científico e a universidade precisa fazer o melhor que estiver ao seu alcance para viabilizar que isso aconteça. Porque a UNILA é federal, é de Foz e é da fronteira também, né? E as dificuldades são mais em termos logísticos, né? Em termos de documentação, de passar carro, desse tipo de dificuldade. Isso é uma coisa que a gente sempre, todo ano, né, vem batalhando para que isso mude. Já foi feito consulta, né, ao MEC, enfim. Estamos aguardando. Mas é interessante, assim, que apesar dessa dificuldade, né, de servidores se deslocarem, os próprios estudantes se deslocarem até lá, não seria uma dificuldade, né? Seria, enfim, a gente recebe muita gente, né, da Tríplice Fronteira. Então, não necessariamente que a gente precise atuar, né, nessas cidades da fronteira, mas também receber essa comunidade aqui nas nossas ações, né? Tem realmente bastante procura também do pessoal da Tríplice Fronteira aí.
acho que a gente poderia aproveitar agora para falar um pouquinho dos editais que a gente pretende lançar, porque tem edital que vai talvez, a gente gostaria de fomentar ainda mais, né? Mas a ideia é viabilizar essas ações, inclusive essas que acontecem na Tríplice Fronteira. O ano passado a gente teve uma questão orçamentária que demorou para se resolver, quando resolveu, já estava quase em cima da hora a execução do orçamento. Então, o ano passado, basicamente, conseguimos fomentar as ações com bolsa de extensão, menos do que gostaríamos, e com um edital de participação de evento, mas que foi bem limitado à participação em um evento. Esse ano, nós estamos novamente numa situação de orçamento diferente, para não dizer ruim, que por enquanto nós aguardamos liberação de mais orçamento, mas independente de ser ruim, a gente pensou em distribuir um pouquinho melhor, claro, mantendo o foco nas bolsas de extensão, que também são extremamente necessárias, tanto para os estudantes como para os coordenadores de ação, mas também lançar um edital para fomentar a participação dos nossos estudantes em eventos, em eventos científicos que envolvam as ações de extensão, porque isso está intrinsecamente relacionado com a questão da indissociabilidade, né? Porque os nossos estudantes consigam levar também o resultado dessas ações. Porque, bom, você faz a ação, a comunidade com a qual a ação interagiu sabe do que aconteceu, a comunidade interna, em parte, sabe, mas... O Brasil pode saber, o mundo pode saber, né? Então, assim, a participação em eventos científicos, transformar essa interação em um resultado publicável. Então, a gente está tentando, lançamos um edital para participação em eventos nacionais ou internacionais, para que os estudantes consigam levar os resultados das ações a eventos científicos. E aí, bom, dependendo de liberação orçamentária maior, a gente tem a ideia de fomentar também as ações. E quais são mais as nossas? Bom, já que estamos falando de evento científico, né? Eu acho que já fica o convite para em outubro, tá? A gente já vai ter o seminário de extensão da UNILA, que acontece junto com a Semana Integrada de Ensino, Pesquisa e Extensão, com o evento, é um macro evento, né? Onde a gente tem o CEUNE, que é da extensão, o ECTI, que é da pesquisa, e o SAFOR, que é o da graduação. Então, já fica o convite, tá? Todas as atividades acadêmicas, né? Da graduação, da pesquisa, da extensão, são apresentados esses resultados, e é aberto para a comunidade participar. A gente tenta promover palestras, atividades culturais. Além desse nosso evento, né, que ele vai para a oitava edição, a gente vai ter esse ano também o Festival Cultural da Integração, que vai estar vinculado à comemoração dos 10 anos da UNILA, e ele está previsto para acontecer em agosto, né? Esse ano tem bastante evento, né? Os eventos de comemoração dos 10 anos da UNILA, tem os outros eventos de extensão que já estão programados aí no decorrer do ano. Então, a gente está procurando uma melhor data. A gente ainda tem as eleições, né? Que daí a gente fica um pouquinho limitado com questão de patrocínio e tal. Mas, em princípio, em agosto, a gente vai realizar esse evento e vamos fazer uma bela divulgação aí para todo mundo poder participar. A gente está falando de marcos, 10 anos da UNILA, e hoje também é o primeiro dia de aula, né, dos estudantes. E aí, nesse início aí, quais são os desafios, né, nessa caminhada aí que começa assim, né? Hoje, né, digamos assim, né, o início da aula é um marco da universidade, assim. Dizem, né, que o ano começa depois do carnaval. Para a UNILA, o ano começa hoje mesmo, né, que é o início das aulas. Então, eu acho que o maior desafio para o ano de 2020 é normatizar a curricularização. Então, o maior desafio para a extensão, né? É a normatização da curricularização da extensão, que aí vai acabar virando, uma vez normatizada, um desafio para todos, toda a comunidade da UNILA, né? Porque os NDEs, os colegiados, a Prograde, vai ficar todo mundo
comprometido, né? Todo mundo tem que trabalhar com isso. Acho que esse é o nosso maior desafio. O festival, né? O festival cultural também é um desafio para a ProEx, porque ele vinha, já foi organizado, mas não era dentro da pró-reitoria. Então, esse ano a gente aceitou o desafio, né? Vamos tentar fazer um evento muito bonito. A gente está tendo ideias de alguns editais também diferentes. A gente está pensando em edital de curta duração, para que quem organiza eventos também seja beneficiado, que os eventos, por serem mais curtos, eles acabam não sendo registrados como uma ação de extensão de um ano. Uhum. Então, a gente tá pensando num edital para que a gente consiga também dar um auxílio para os eventos, captação de recursos externos também. E, bom, acho que um grande desafio vai ser tendo fundação para gerenciar recursos, aprender também, né, a ser mais eficientes na captação de recursos externos, que muitas vezes a gente não faz por ter uma limitação orçamentária de gastos, inclusive de gastos externos, de verba que tenha vindo externa. Então, temos esse desafio, né, de aprender a conquistar recursos que não sejam só do governo federal. Assim, queria aproveitar para chamar o pessoal de Foz do Iguaçu, né, de Cidade Leste, Porto Iguaçu, da região, que a gente quer fazer parceria, né? Então, assim, quem tiver alguma sugestão, quiser vir conversar com a gente, tá? Pode mandar e-mail proex@unila.edu.br. O nosso telefone é o DDD 45, telefone 3529-2191. E pelo Facebook também, tem o Facebook da ProEx, e a gente está à disposição aí para receber quem tiver interesse em conhecer. Isso aí, ano de 2020 vai ser de muito trabalho lá na extensão, pelo que vocês falaram. Exatamente, que a comunidade se sinta à vontade em chegar para conversar, para entender, caso não entenda alguma coisa, para saber como funciona, para ver quais são as previsões de cursos, quais são as previsões de ações. Então, fiquem à vontade em falar com a ProEx, em falar com os atores da UNILA, para que a UNILA chegue cada vez mais em todas as comunidades de Foz do Iguaçu, da região, para que todo mundo sinta que a UNILA também é sua. Muito legal. Bom, a gente agradece a participação da professora Kelly, também da Bianca, ambas são da Pró-Reitoria de Extensão da UNILA. E com isso nós encerramos a edição desta quinta-feira da nossa estação Inova Cities. Nós da UNILA voltamos na semana que vem, na próxima quinta-feira. E claro, a estação Inova Cities volta com mais uma edição amanhã, sexta-feira. Bom dia a todos vocês.